Ei, pessoal! Para quem não me conhece, eu sou o Thiago Cascabulho, autor e editor de livros infantos e juvenis. O meu último livro, O Lua Polar por Almar, ele foi classificado pela Comissão Pedagógica do Ministério da Educação para participar do PNLD 2023. O que que isso significa, gente? Significa que todas as escolas públicas brasileiras vão poder comprar o meu livro para seus acervos ou para seus alunos do 4º e 5º anos do Fundamental 1. Mas o livro Lua Polar por Almar, ele não é só um livro, gente. Ele é um projeto completo de educação ambiental e incentivo à leitura, o Abraça o Mar. O projeto Abraça o Mar, ele começa com a leitura do livro Lua Polar por Almar. A nossa intenção é fazer com que os seus alunos sintam, pensem e ajam em defesa das águas. Aqui embaixo no site, vocês vão conhecer e ter acesso a tudo que vocês precisam saber sobre o livro Lua Polar por Almar e sobre o projeto Abraça o Mar. Vocês vão encontrar cartilhas, o livro em PDF e também um curso EAD, gente, completo, que gera um certificado de 8 horas pelo Pedagogia para a Liberdade. O projeto Abraça o Mar, ele é novo, mas ele tem um irmãozinho mais velho que talvez você conheça, o projeto Douradinho, que já está na estrada há 21 anos, já passou por 18 estados, mais de 250 cidades do Brasil inteiro. O projeto Douradinho, ele tem a mesma metodologia do projeto Abraça o Mar. É uma metodologia, então, que foi testada e retestada em milhares de crianças e professoras do Brasil afora. E o Abraça o Mar também já foi testado em sala de aula. No ano passado, nós realizamos ele em 30 cidades de vários estados, impactando centenas de crianças e suas professoras. Tem um vídeo aqui embaixo que conta essa nossa aventura do ano passado. Então é isso, gente. Olha, eu tô aqui totalmente disponível para vocês para responder as dúvidas nas mídias sociais. Aqui nesse site vocês vão encontrar também meu WhatsApp. Podem perguntar à vontade sobre o livro, sobre o projeto Abraça o Mar, sobre a minha história de vida. Quem sabe mais pra frente, né? Quando vocês estiverem realizando o projeto Abraça o Mar, vocês também podem me pedir para gravar um vídeo para mandar para os alunos de vocês, tá? O importante é a nossa interação e a realização do projeto e principalmente estimular a leitura nessa garotada. A leitura e a conscientização ambiental. O livro Lua Polar por Almar e o projeto Abraça o Mar dialogam com o movimento global promovido pela ONU, a década do oceano. Nós estamos no meio da década do oceano. A ONU quer que todo o planeta, independente se a cidade está no litoral ou não, organizações, diferentes tipos, empresas, escolas, debatam sobre os temas necessários para a sobrevivência da humanidade. Então é isso, pessoal. Aqui embaixo vocês vão encontrar todas as informações a respeito do nosso livro e do nosso projeto. Abraça o Mar!